tratamento do bruxismo, como eu já disse, a gente busca regularizar o sono, melhorar a qualidade do sono do paciente. A gente busca minimizar o estresse do paciente através de exercícios físicos também, lógico, né? Fazer com que ele se reorganize no sentido de ter um ciclo, né? Assim como a vida é um ciclo, o nosso dia também é um ciclo, né? E buscar não desrespeitar o horário de dormir, buscar dormir antes das 23 horas, que é um horário bom ainda de produção de melatonina, né? A melatonina ela tem que estar presente para induzir o sono, ela tem que estar presente para que haja um aprofundamento do sono, embora o sono não REM 3 esteja relacionado mais com o GABA, que é o ácido gama-aminobutírico. Quem se interessar pelo assunto, lógico, pode buscar por essas palavras-chave, né, que são difíceis, eu entendo, mas ali já dá para se aprofundar mais. Então a gente busca fazer isso, a gente também ajusta o encaixe dos dentes do paciente. Hoje está sendo usado a toxina botulínica, que é o popular Botox, para desencorajar esses músculos a apertarem em demasia. Claro que é em estágios mais avançados do bruxismo. Hoje o canabidiol também está sendo utilizado e tem algumas outras técnicas em desenvolvimento para minimizar o bruxismo e reduzir a ansiedade do paciente. A ciência investigando o que pode ser feito, né? Sim, sim. E o que é interessante e ao mesmo tempo, infelizmente, nossas crianças também estão desenvolvendo bruxismo, né? Está alarmante, né? A quantidade de crianças que têm bruxismo de alguns anos para cá chama muita atenção. A gente atribui isso muito às telas, com o uso desenfreado das telas, principalmente antes de dormir, que deixa o cérebro da criança hiperativo, né? Não produz melatonina, se tiver luz não há produção de melatonina, né? Nós temos no cérebro uma região chamada de núcleo supraquiasmático, que recebe os estímulos da luz através do nervo óptico e manda uma mensagem para a glândula pineal, que produz a melatonina. Ora, se você tem uma luz na frente dos olhos constantemente, vai haver produção de melatonina? Não vai haver. Vai ficar ativado, né? Exatamente. A hora para dormir também não está sendo respeitada, como eu já disse algumas vezes, né? Atividade física para a criança, fundamental. E principalmente checar se essa criança respira bem. Não há bom sono sem boa ventilação, sem uma quantidade boa de oxigênio. Isso é importante. Tem uma frase, o sono é sagrado, você quer citar um pouquinho mais? Eu só peguei um trechinho, mas ela é um pouquinho mais comprida. Eu gosto dela até para a gente encerrar, se for o caso, a conversa, que é uma frase de uma música do Beto Guedes e do Ronaldo Bastos, chama-se Amor de Índio, que diz o seguinte, é um verso, né, abre aspas, lembra que o sono é sagrado e alimenta de horizontes o tempo acordado de viver. É isso, né? Só está bem acordado quem dorme bem, quem tem um sono reparador. E isso está sendo desrespeitado, a gente está desaprendendo até a dormir, né, Luciana? Está difícil, difícil, não está fácil, né? O nível de estresse muito alto e os gatilhos que disparam o bruxismo estão cada vez mais evidentes.